Simbora, meu povo! Sejam bem-vindos ao canal Jogando Fácil, Sonhando Alto. Eu sou o Leon Santos e hoje mais uma rodada da Superliga Pernambucana de Futebol na categoria Sub-14. Quem vai transmitir seremos nós aqui, desse lado de cá. Parceria do canal Jogando Fácil, Sonhando Alto e a Superliga Pernambucana de Futebol. É, pessoal, eles liberam alguns jogos pra gente aí, para que a gente possa fazer por fora aí o nosso canal, ter conteúdo e não ficar parado. Tá ok, pessoal? Então aí, agradecimento especial ao Jean Monteiro aí, o presidente da competição aí, pessoal, que gentilmente nos cede alguns jogos aí pra gente fazer aí. Tá ok, pessoal? Mas, já sabe, né? O dono da bagaça, o dono disso aqui da Superliga são eles, então quando tiver jogo por lá, eles é que tem a preferência. Tá ok, pessoal? Simbora, pessoal, de escalações aqui, meu povo. Olha só, a equipe do Bellator de Caruaru, Bellator Soccer. É, não sei se ainda tem ainda a parceria Bellator Soccer e o Central de Caruaru. Parece que eu vi alguns agradecimentos ali no Instagram do Bellator, né? Então não sei se ainda continua. Eles ainda usam o uniforme do Central, né, pessoal? Ainda, então não sei ainda se tem ainda a parceria, né? Mas de qualquer forma, quem está aqui jogando é o Bellator, que representa a cidade de Caruaru. É, pessoal. E a gente vai com a escalação do professor Lucas Myron. É o seguinte: Bellator vem com camisa 12, o Madison, 10 é o Zé Fernando, 18 é o Matheus, 22 é o Filipinho, 30 Lúcio, 33 João Pedro, 50 Arthur, 55 Gabriel, 66 Theo, quem está com a 77 é o Ítalo, o 90 o Joãozinho. Essa é a equipe titular. Já o time do SCA, a equipe do SCA Brasil Recife, vem com o camisa 1, José Carlos, o 3 é o Everson, 5, Marcelo Cabral, 8, Luiz Henrique, 7, Itamar Lopes, 10 é o Anderson Luiz, 14, Ítalo Matheus, 23, Israel Fernando, 9 é o Lucas Rodrigues, 11, Gabriel Cabral e o 13 é o Marcos Miguel. Daqui a pouquinho, pessoal, a gente vai passar também para vocês os suplentes aí das duas equipes, tendo em vista que chegaram alguns meninos aqui da equipe do Sky. O pessoal vai para falar todo mundo aí certinho, para não falar de um e não falar do outro. A gente passou só os titulares, tá ok, pessoal? Já a gente passa os suplentes para vocês aí. Você que está em nossa arquibancada virtual, seja muito bem-vindo, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua paciência. Lembrando que isso aqui não é um canal profissional, é um canal amador, pessoal. Nós não temos a função repeteco, não é, pessoal? É, a gente tem outras funções aí, como cronômetro, a gente foi aprendendo, fez curso, então tudo melhor para a imagem ficar melhor, para ficar melhor, a transmissão fica excelente para você, o melhor possível para vocês, tá ok, pessoal? Já tá por aí, pessoal, o Gus Santos, boa tarde, esse Gus Santos aí, pessoal. É, o meu filho, ele quer garantir já aquela mesada, já tá aí dando aquele boa tarde, eu tô ligado nele, né? Também tá chegando por aí, rapaz, eita, já começou a me complicar aqui, ó. Hate Hours, eu acho que é isso aí. Boa tarde, que hora começa? Já, olha aí, ó, o pessoal tá ali batendo aquela foto tradicional ali, né, pessoal, das equipes, os capitães ali. Vamos bater aquela foto ali, ver quem vai começar o jogo por ali, entendeu, pessoal? Daqui a pouquinho, pessoal, dentro do horário certinho, ó, pra aí, rapaz, que coisa boa, né? A gente vai começar aí dentro do horário. Isso é bom demais quando acontece isso. Aí você vai acompanhando aquela foto tradicional ali dos capitães. Vamos dar um zoom aqui para você ver se conhece os seus ali, né, pessoal? Capitães ali, o capitão do Bellator e o capitão do SCA Brasil. O mandante do jogo é o Bellator, pessoal, viu? Então você vai vendo aí. O Juizão tá pedindo uma bola por ali. Daqui a pouco, quando o nosso mesário aqui, pessoal, de hoje é o Igor, aquele que vem ali com aquela faixa na mão. É, pessoal, na assistência médica aqui, nós temos o bombeiro civil, o Roger. Aqui também, pessoal, apoio fotográfico aqui também. Todo mundo presente aqui, pessoal. Tudo certinho por aqui.
Basta só agora o pessoal aí mandar ver. Ele já tá aqui. Boa tarde, professor. Boa tarde, tudo já, meu filho? Pai. Beleza, viu? E o professor Dávila, pessoal, aqui, acredito que no segundo jogo aí ele será o árbitro, né? E aqui falar conosco, né? Vamos sim, vamos sim. É, vamos sair. As duas categorias serão transmitidas sim aqui no canal Jogando Fácil e Sonhando Alto. Tá ok, pessoal? É, meu povo, rola a bola pela primeira vez no jogo. A equipe do Bellator vai levando a bola já lá pelo lado de lá. Vai ganhando a ala esquerda por ali, vai avançando a equipe do Bellator, já chega travando por ali o zagueirão do Scar. O lateral por ali já recupera a equipe do Bellator, vem jogando pelo meio, estava esperto lá o zagueirão, dá o bote e joga a bola aqui na frente. Ela já chega aqui na frente com o camisa 9, Lucas Rodrigues. Abriu do lado de lá com o Marcos. Marcos Miguel chegou por baixo, bem, chegou por baixo ali o zagueirão. O Lucão, pessoal, é, rapaz. O Lucão ali, pessoal, realmente é Lucão mesmo. Hein? O menino é gigante, viu, pessoal? Garoto ali de 14 anos de idade ali, pessoal. Às vezes nem tem 14, tem 13 aí. Tudo certinho por ali, pessoal. A bola tá jogada aqui na frente. Quem tá trazendo ela é o Theo pela equipe do Bellator. Já recupera o Scar. Trabalha agora pelo meio. Buscando por ali. Quem tá com ela agora é o Luiz Henrique. Abre bem de lado lá. Já perdeu a bola. O camisa 13. O Marcos por ali. Recupera o Bellator. Vem trabalhando pelo meio com o Zé Fernando. Ele volta um pouco mais atrás com o Lucão. Ali vai ser fácil identificar, né, rapaz? Aí Lucão se atrapalhou com a bola por ali, mas já recupera, rapaz. Bater na parede ali é problema. Olha ele ali também, o camisa 9 da equipe do Scar também. Não é qualquer coisa não, viu, gente? A briga vai ser boa ali, dos dois ali, viu? Quero ver como é que vai ser aquela disputa de corpo por ali. Vem trazendo a equipe do Bellator. Olha lá, o passe na frente. Que maravilha, que passe açucarado. Vai chegando por ali também o camisa 7 para fazer proteção. O Itamar. Itamar já chega primeiro. Que o Theo jogou a bola para fora, arremesso manual. A equipe do Bellator lá pelo lado esquerdo. Deixa, sai de ver a bola, você abre. Ah, tá ok, valeu, valeu. É isso aí, fica à vontade aí, pessoal. Já sabem que fica disponibilizado aí pra vocês aí. Vai ficar lá no nosso canal lá, certo, pessoal? A gente não tira nada lá, você pode chegar lá, pode baixar, entendeu, pessoal? E fazer os cortes aí necessários para ter material para os seus observados, tá ok? Hit Hours, é isso aí, pessoal. Ali antes do corte aqui da equipe do Scar. Um encontrão por ali atrás, lá perto do Círculo Central. Falta ali, favorecendo a equipe do Bellator. Vai lá o Lucão. É orientado a rodar um pouco mais atrás. Recebe de volta. Ele jogou ali na fogueira, pessoal. Aí complicou, né, gente? Complicou, já recupera a equipe do Scar. Lá no seu campo de ataque, vai levando por ali. Já chega na marcação. Lá o João Pedro. E aí você vai escutando a orientação dos dois professores da equipe do SCA. É, pessoal. Lucão recupera mais uma por ali. Dá um tapazinho de lado, ela correu demais. Não consegue alcançar o Zé Fernando. Ela saiu, arremesso manual. Bola chega lá na linha de fundo. Lucão. Lançada na área por ali, afasta de qualquer maneira a defesa do Bellator. Já recupera, Gabriel. Vai levando por ali, já faz a corte. Já chega bem na marcação, forte. O Gabriel. É, rapaz. A disputa dos dois Gabriels por ali ficou melhor para o Gabriel do Bellator. A bola vem pelo meio. Tapa aqui na frente, bateu no jogador. Os caras não quis saber de brincadeira, rapaz. Consciência do Everson. Botou a bola para fora por aqui, né? Para não ter problemas. Vem trabalhando pelo meio a equipe do Bellator lá com o Lucão. Tá
tá jogando um pouco mais avançado. É, pessoal, a formação aí do Bellator, a gente tá vendo que é um 3-5-2 aí, pessoal. Dá pra ver claramente aí, jogando um pouco mais avançado aqui, ó. A gente tá vendo aqui os três zagueiros, ali em três zagueiros. E mais à frente, Felipe, é, pessoal, formação aí moderna, né, gente? Formação aí de quem joga ofensivamente. Trouxe a bola, chutou a bola aqui na frente. A bola bateu nas costas do jogador do Scar, sobrou tranquilo para do Bellator. Tapa na bola, vem trazendo aqui atrás. Isso aí é o Joãozinho. Ele meteu a bola lá na frente, hein? Bolão por ali, fez a proteção lá o Everson. É, não deixou lá o Filipinho chegar nela. E Drummond por aqui, o juiz disse que nada, segue o jogo. Vem pelo meio, vem de Brando. Corte por dentro por ali. Já recupera a equipe do Bellator. Vai trabalhando lá na intermediária do seu campo ofensivo. Já recupera a equipe dos caras. Joga do lado de lá com camisa 13. O Marcos. Ele arrisca um passe mais alongado ali na linha de fundo. Chega bem na cobertura por ali. O Matheus fez o corte. Saiu jogando bem aqui pelo meio com o Arthur. Vem trabalhando bem a bola, trabalhando um, dois, opa aí, que maravilha, rapaz, ver essa garotada também. Eu gosto de ver livre, sabe, pessoal? Mas quando a equipe sai assim, tocando bola, saindo do espaço fechadinho por ali, pessoal, eu também gosto de ver, né? Essa categoria eu gosto de ver muito livre, sabe, pessoal? Aí uma tapa foi muito forte. Manda ele dar a bola e você ficou vaca por dentro. Calma, Biel. É, pessoal, a escalação que me deram aqui, esse menino não tá aqui não, esse 22 não, viu? Tapa na frente por ali. Vai chegando lá o zagueirão Israel, pessoal, com tranquilidade. Joga um pouco atrás ali com o goleirão. Abriu do lado de lá com camisa 23, o Israel Fernando. Marcação forte em cima dele, quem tá marcando por ali. É, o Zé Firmino faz falta, né? Faz falta por ali. Ele segurou, pessoal, fez falta. É. 6 minutos de jogo, pessoal. Primeiro tempo de partida. É, pessoal, você que não é inscrito no canal, peço-lhe que se inscreva no canal, deixa teu like. Pode comentar, pessoal. Você que tá aí caladinho, só escutando a conversa, assistindo, sem querer dar um pitaco, rapaz. Faz isso não. Faz isso não, rapaz. Deixa teu pitaco aí. Diz aí pra quem tá torcendo. De onde tu tá torcendo? Se é de Caruaru ou daqui mesmo? A bola na entrada da área por ali. Chega afastando bem o zagueirão da equipe do Bellator. O Gabriel apareceu por ali, pessoal, na proteção. Deu um tapa pra fora. A bola bateu por último no jogador da equipe do SCA Brasil Recife, né? O filial Recife. Que vem trazendo lá de lá. Lucão. Trabalhando bem. Ali, tapazinho, boa consciência do Arthurzinho. Olha o Lucão, arriscou, passa aí, foi nas costas do Joãozinho. Da S, velho, vai lá, vai, João. Bom giro, maravilha de bola aqui na frente. Ainda fica com o jogador da equipe do SCA. O Lucas que abre do lado. Vai chegando por ali também o Israel. Vai avançando. Já chega bem na marcação por ali. Coloca a bola pra fora. Perdeu. Vai chegando também por aí a Rosiane Santos. Valeu, Rosiane. Naquela moral aí pra os jogadores. É isso aí, pessoal. Torcida firme aí. Rosiane Santos. Sempre tá aí conosco para as nossas transmissões aí, pessoal. Valorizando o nosso trabalho. Bola tá lá na frente por ali. Já entrar dentro da área. Foi bloqueada a passagem dele por ali. Olha, vem trazendo por aqui, pessoal. Joãozinho por ali, ó. Pequenininho. É, olha lá. Joãozinho conseguiu um arremesso manual.
É, pessoal, de fato aqui me deram a primeira escalação aqui. É, o 14, Ítalo Matheus, ele é suplente, quem está em campo é o Ítalo Miguel. Tá ok, pessoal? Número 22. Tá certo, vem trabalhando a bola a equipe do Belator. Boa fita ali do Ítalo. Recua a bola um pouco mais atrás, afasta de qualquer maneira a defensiva. Faz o domínio, trouxe o lado de cá, esse aí é o Ítalo, a bola correu demais, saiu. É. O Joãozinho ali, levando uma orientação ali do professor Mairon, pessoal. É. Garota da equipe, pessoal, boa de bola. O Joãozinho é boa de bola demais, gente. Rapaz, ali, gente, você já pensou a saída do Marlon ali pelo meio? Se não tivesse esperto, o Ítalo tinha se complicado. Tinha se complicado por ali. A equipe do Belator, pessoal. Na sequência, falta aqui no meio. É, pessoal, falta por aqui no meio. Pessoal, nós estamos na... Nós estamos na Arena Bueirão. É, Arena Bueirão na torre aqui, pessoal. Esse campo era terrão. A prefeitura veio aqui, pessoal. Deu aquele talento aqui, ó. Jogou aqui um gramadão, né, pessoal? Melhorou muito aqui a aparência do bairro. Mas até bairro nobre, né, aqui, né, pessoal, viu? Bairro nobre aqui, né? Aqui, né, tem uma divisãozinha por aí, tá? Jogada na área para ali, direto pro gol! Fez lá a defesa, pessoal. Caiu com ela. Sobe! Já ganhou! Evita a saída de bola. Vem trazendo, puxa para a perna destra. Jogou lá na área por ali. Ela foi passando, vai chegando por ali. Trava com ele o goleirão. O Marlon. É, rapaz. Excelente chance. Mais uma da equipe do SCA. Afasta, ficou no bate e rebate por ali. O jogo ficou complicado. Chega travando tudo ali. Ave Maria, a bola sobrou. Ainda tenta o chute. Vai chegando, sobrando lá para. O Marlon, rapaz, você viu, pessoal? A bola passando, não pegou. Parecia que ela tava com óleo. É, ninguém conseguia acertar. Chegou bem o Anderson, recuperou a bola para a equipe do SCA. Esse aí é o Ítalo. Vai levando, o Ítalo dá um tapinha na bola por ali, mas não acha. Pediu, recebeu de novo. O Ítalo tenta o cruzamento, mas chega bem no bloqueio. O Gabriel. Vão querer. Colocou a bola para fora. Lá foi o Matheus. O Matheus colocou a bola para fora. Por ali, pessoal. Tiro de quina para a equipe de laranja. Dois tempos de 35 minutos. É, nas duas categorias, viu? Bola lançada na área. Fatiada bonita por ali, rapaz. Subiu sozinho o Emerson. Uma casquinha na bola por ali. Ela foi para fora. Apenas tiro de retorno. A bola já tá em jogo do lado de lá. É, rapaz, foi trabalhar por ali, ó. Foi inventado um livro por ali. Acabou se complicando a equipe do Belator. Passe pelo meio, por baixo, por ali. Joãozinho deu um tapa bem demais aqui na frente. Passou o pé na bola por ali. Chega por baixo, travando. Se a bola sair, vai ser da equipe do Belator. Senta aqui, velho! Senta! Tentativa do Filipinho avançar. Bom passe pelo meio. Trabalhou aqui com o Joãozinho. Ave Maria, olha a diferença de tamanho ali, rapaz. Do Joãozinho pro Marcelo Cabral. Ah, rapaz, Joãozinho vai ter trabalho pra apoiar. Vai sair, tem que encarar mesmo a missão. Partir pra cima, Joãozinho. Jogou de lado ali, fez a área por ali. Lucão podia ter pegado de frente e ele ajeitou para sua perna destra. Pode ter sido certo também, né, pessoal? A gente, pensamento de jogador ali, né? Ele é que vê o melhor para ele. Eu tinha arriscado de primeiro, ali que ela viesse uma sapatada. Vai, Ito, anda! Anda! Quem vem trabalhando com a bola é a equipe do SCA. Vem jogando um dois. Botou a bola aqui na frente. O Gabriel joga lá atrás com o Marlon.
Balão botou aqui no meio com o Lucas, do bom domínio do Lucas ali pelo meio. Aí ele foi jogar ali com o Ítalo. A bola foi muito forte, escapuliu do Ítalo. Olha a finta lá do jogador da equipe do SCA, mas chegou bem ali. Deu aquela dormidazinha, né, pessoal? Aí já sabe. A bola passou por aqui, mais um ataque da equipe do SCA, foi tocada lá. Chega lá o Joãozinho, dá um tapinha por cima, muito fechada o passe dele. Ela saiu, arremesso manual. Pelo amor de Deus, Luca! Mas uma jogada certa! Bola foi lançada na área, afasta de qualquer maneira o Matheus. A bola retornou do lado de lá, por ali, chute direto em gol do camisa 8, Luiz Henrique, fez a defesa lá o Marlon. O Marlon me deu um drible aqui, rapaz. Fez que jogava do lado de lá e não jogou, rapaz. Tapa na bola, Joãozinho. Bom passe pelo meio do Joãozinho por ali. Os jogadores no chão, mas já estão se levantando, tudo certo com eles. Não, já preenche o meio para você trabalhar também. Ele vem trabalhando do lado de lá. Tira! É a equipe do Bellator. Olha a finta lá do garotinho Arthur. Arthur! Exagerou no livre, ainda assim conseguiu um passe. Tá impedido. Tá morto, velho! Tá impedido por ali. Mas antes do impedimento, foi marcado uma falta. Uma falta que favorece a equipe do Bellator. Vamos, Ítalo, Ítalo! Segura! João! João! Vem a cabeça aí, ó! Vai lá de pé trocado, perigo dobrado. Normalmente essa bola são lançada quase que em direção ao gol. Exatamente. Ítalo, ô João, João! Vem mais campo um pouquinho, aê! Ela vai vir aí, você! Autorizada a cobrança por ali. A bola ficou, Biel, arriscou um chute, rapaz! Defesaça do José Carlos! Aí, João, tá legal! Na tranquilidade, pessoal! Eita, rapaz, e a bola já tá por aqui. Marlon saiu por ali, a bola ainda bateu no atacante do SCA, afasta de qualquer maneira. O Matheus está no chão ali, o jogador tomou uma bolada na boca do bucho por ali, pessoal. Tá lá no chão, estendido, viu? Pediu atendimento. Ah, tá levantando, já tudo certo. Que esses meninos, meu velho. Quem não aguenta. Se fosse, eu tinha pedido, já tava chorando, pedindo para sair. Mas esses meninos, puxa, filho, se você ver. Já desse aí a gente fazendo a transmissão, meu. Tem um chute na canela um do outro aí. Um errou a bola. Acertou o chute, acertou a canela do outro. Foi passe que eu cheguei a me arrepiei, meu velho. Eu enchi os olhos de lágrima, velho. O menino se levantou, os dois saíram pedindo desculpa pro outro, foram jogados. Ave Maria, rapaz. Tá canela, viu? A equipe do SCA vai levando a bola lá pela linha de fundo, do lado de lá. Quem tá com ela é o Marcos. É, rapaz, o Marcos foi tentar uma finta por ali. Tava esperto na marcação, o João Pedro. É, rapaz, ali pra girar na frente de Lucão tá meio complicado. Pessoal, a gente também vai mandar um abraço aqui, né, pessoal, a uma jogadora da equipe do Bellator Sub-12, é a Yasmin, pessoal. A gente acompanhou o Bellator, acompanhamos a equipe do Bellator, do SCA também, né? Lá na RS Cup, lá em janeiro, pessoal. A gente estava lá no Retro fazendo a cobertura lá no nosso canal. Então a gente viu lá a garotada do Bellator jogando e, rapaz, a menina... A Yasmin, sinceramente, meu velho, olha, a menina gigante ela e joga muita bola, tem um futuro aí muito bom se realmente se interessar, né? Porque o caminho do futebol é muito complicado. Aí, minha fera! É, rapaz, aí, ó. Isso aqui é no... Na Arena Bueirão, na Torre. Arena Bueirão. Matou e a bola foi lançada lá na frente, bem na cobertura. O Matheus jogou a bola lá de lá, já fica com ela, viu? É, mas saiu. Dá mais, dá mais. É, rapaz, os atrapalhados do Brega
aí, pessoal, é aqui no, na torre. Na torre bem pertinho da igreja, na praça mesmo da torre. Tá aquela disputa por ali. Mais uma disputa. Ficou melhor para a equipe do Bellator, que tem um arremesso manual. Bora, pessoal, vai ser dado tempo para a hidratação. A garotada vai molhar a boca e hidratar os rins, que isso é muito importante. E a gente também vai fazer a mesma coisa, sabe, meu povo? Molhar a garganta. Valeu, minha fera, tamo junto, isso. A Superliga Pernambucana de Futebol tem o apoio da Secretaria de Esportes da cidade do Recife. É, pessoal, vereador e secretário Rodrigo Coutinho, bolas pênaltis, a melhor do Brasil. A2 Comunicação Visual. Pois é. E na gestão dos gramadões, o Jean Monteiro, meu povo. Essas são as feras que apoiam o canal, a Superliga Pernambucana de Futebol. E você que tá por aí, pessoal, não se esqueça de se inscrever, rapaz. Se inscreva. Nossa meta hoje é chegar aos 3 mil inscritos. Já somos 2.600. Então, conto com a ajuda de vocês aí, pessoal. Se você está gostando, é isso mesmo, o atrapalhado do brega, é o Elton. Arremesso manual do lado de lá, quem vai na cobrança é o JP, é o João Pedro, tá do lado de lá. Rapaz, escolhe tuas amizades, viu, meu velho? Foi o que me disseram aqui, viu? Brincadeira, pessoal. Bola foi tocada lá na frente e por ali, tá impedido. Tá impedido por ali, mas deixou seguir lá. Deixou seguir lá, a bola sobrou, mas se o jogador do Bellator tocasse na bola, estaria na posição irregular. De goleiro pro goleiro, a bola chegou do lado de cá. Joãozinho recebe aqui. Trabalha a bola! Boa abertura de bola, lá ela tá dentro da área, por ali, será que ele vai conseguir chegar lá, o Marcos? Ele consegue chegar, faz uma finta cortando para sua zona de defesa. É, rapaz, aí vacilou por ali. A bola tá aqui na frente. Tava esperto também lá. O Itamar já rouba a bola. É, um pé de ganha danado por aqui no meio do campo. Chega estourando por ali o Ítalo. Ele jogou a bola lá na frente. Sobrou lá com o Lucas, depois do passe do Arthur. A bola é jogada aqui na frente. Cadê? É, o juizão disse que a bola bateu no corpo, bateu na mão. Você sabe, né? O entendimento de hoje não é mais infração. Uma jogada dessa, né? Bateu numa parte do corpo, depois na mão, não é, mano? É mais não. Isso, pra não ficar reclamando aí, dizendo que o professor Wellington tá puxando, entendeu? Tapa pelo meio por ali. Já abriu do lado de lá o Ítalo. Bola muito forte, consegue chegar ainda o Israel. Velocidade enorme do garoto aí, hein? Marcel recebe, vai conduzindo a bola pelo meio.
tentou a finta bem na marcação por ali. O JP roubou a bola. Ele dá um tapa lá na frente com o Zé Fernando. Eita, Fernando, aí. Aí vocês estragam a amizade de vários anos, né, meu velho, que a gente tem aí, rapaz. Esse, desse aí complicou ali. A bola saiu do lado e lá é arremesso manual para a equipe do Escar. Oxe, manda, rapaz, com certeza. Um abraço. A bola tá aqui na frente. Finalizou o Lucas, a bola sobrou. E, rapaz, o Marlon, viu, gente? Foi ele, viu? O Marlon cresceu ali para o atacante Lucas da equipe do SCA. Tentou a finalização. Reflexo maravilhoso lá do Marlon. Fez a defesa. A sequência defensiva. Botou a bola aqui na frente, ó. Eita, rapaz, a bola saiu. A bola saiu por aqui. É, pessoal. Os atrapalhados do Brega. É o Bruno de Camaragibe, tá mandando um alô, um abraço para o seu amigo Wellington, que está aqui na arbitragem. Saiu por ali, a bola é da equipe do Bellator. Lucas recebeu, consegue sair da marcação, bom passe pelo meio por ali, Arthur, rapaz, a bola tá na área por ali, bem posicionado o goleirão Zé Carlos, faz a defesa e já joga aqui na frente, viu? Eita, rapaz, maior correria, Lucas, boa finta do garoto, vem jogando a bola pelo meio, no bate e rebate, ela sobrou ali, quer levar no meio de três, aí não dá, né? Aí você é grandão, mas no meio de três, meu filho, não dá certo não. Só Sansão, viu? Vai, Matheus. Isso. Valeu, Felipe. Depois do arremesso do Matheus, Felipe colocou a bola pra fora. Zé, Felipe, vai pra lá, pro lugar de Zé, vem pra cá. Ei, entra, viu, Felipe? Lucas aqui, pessoal, você viu na sua telinha passando mal aí, pessoal, aí vai receber atendimento. Vamos ver se ele. Vai girando! Boa girada de três dedos, rapaz. Que girada de três dedos do Luiz Henrique dentro, chute por ali. É, rapaz, ficou tranquilo lá pro Marco, né, sem muita força, mas o passe aqui do Luiz aí, pessoal, foi uma maravilha, hein? Olha o Ítalo, chega com bastante precisão, o volante da equipe do SCA não deixa a equipe do Bellator avançar. Olha, pessoal, eu já voltou já o Lucas, viu, pessoal, que disse que tava passando mal, voltou, já tá aí de campo. Joãozinho, a bola saiu. Joãozinho arremessou a bola. Olha aí, rapaz. Foi bom, ele deixou o corredor. Protegeu bem o corredor aí pro Felipe não avançar. Vai dar lá, dá lá, Ítalo. Zé. Isso. Marcou alguma coisa por ali? Diz o quê? Ele disse que foi falta. É. Disse que foi falta por ali. Lá na frente, você fazer uma falta dessa. Segurou, eu vi você segurando. O cara daqui. Chutão lá na frente. Fecha o meio! Ítalo. Travaram ele por ali. Luiz. Tentou um passe por cima por ali. A bola ainda sobrou para ele. Ele abre do lado de lá com o Israel. Que roubada de bola lá do jogador Filipinho. Abriu bem. Vai aí, rapaz. Rael também. Rael também, pessoal. Não é qualquer menino também não, pessoal. Tem que ter muita habilidade ali. Que ele é grandão também, o Rael, viu, pessoal? Aliás, a equipe do SCA é. As duas equipes até um menino grandinho. João, você por dentro. Vitor, faz a de João lá, beleza?
João! Aqui atrás! Depois eu mudo o escudo aqui, que ainda tá aqui no meu. João! Toda! É, pessoal, confirmando pra vocês aí, realmente não tem mais a parceria, né? A parceria muito boa que tinha. Bola direto no gol por ali, fez a defesa por ali. Tem no chão o jogador do Scar ali, mas só tá levantando tudo certo. Traz ela pra cá, traz ela pra cá. Um choque normal de jogo. Deixa, Lucas! Deixa! Pra senhora! Ei, professor! Pra senhora, porra! Vai rodando, um passe pelo meio. Girou a bola, saiu do da jogada, socasse na bola e estaria. Olha ele, João! Impedido, saiu da bola por ali, jogada normal, mas voltou lá pro goleirão. O goleirão afastou por ali, ela subiu lá de cá com o Lucão. Ítalo. Se tivesse fisicamente melhor, a qualidade ainda fisicamente. Resolve! Tava aqui pelo meio. Esse é o Lucas. Ele acerta um chutaço de longe por ali. É de canhota, viu, pessoal? É jogada de. Jogada de atacante de verdade, viu? Esse é o Gabriel! João fez o domínio. Ficou no chão, pediu falta, não foi nada. A bola tá valendo. Tá valendo por aqui com o Luiz. Luiz tenta o passe do lado de lá, ela consegue chegar. Perdeu o pique da bola. Lá o Ítalo. O juizão disse que não foi nada. Que segue o jogo por ali, vice. Tava esperto na parada lá o Miguel. Ele já abriu lá, bota pra correr o Marcos. Tentou uma finta por ali, pessoal, uma jogada de efeito. Mas ficou na marcação da equipe do Belator. A bola ainda está com o Scar. Foi lançada na área por ali. Lucas! Pessoal. Lucas e Lucão ali na disputa. Foi melhor para o Lucão. Joãozinho tenta o passe por aqui pelo meio. Muito curto. A bola ficou com a equipe do Scar. Vai conduzindo o Luiz. Vai entrando. Vai finalizar. De novo. Mas lá vem a bola. Voltou. Tem uma parede ali, rapaz. Tem uma parede ali. É, rapaz, na meta da equipe do Belator tem uma parede chamada Marlon. É, pessoal, cresceu por ali. Não deixou a bola entrar, tá lançada na área. Lucão, a faixa de cabeça tá na entrada da área. Outra lapada por ali, Marlon. Rapaz, pra fazer gol ali no Marlon tá meio complicado, viu, gente? Ele mostrou que... sabe defender, viu? Olha o Ítalo. Olha o João. Balançou o corpo e deixou para trás já o Luiz. É, botou para fora cá o Miguel. Não, fundo bola. Fundo bola. Puxou pro meio. A bola passou do Marcelo. Ô, professor. Lizão disse que não foi nada. Recupera a equipe do Belator com o Arthur. Tentou um passe mais à frente, estava esperto. O Itamar dá um tapa na bola, joga lá na frente. Filipinho faz o giro. Bota ela do lado de lá. Vira! Agora, Gabriel! Vira o jogo! Ô Zé, tá pipocando, Zé! Agora, vai, vai! Vai! Lançamento na área por ali, saiu bem lá também! O Zé Carlos! É, rapaz, boa jogada agora da equipe do Belator. Perigosa, né, a jogada do Belator por aqui. Pela ponta direita. Por aqui, né? Porra, é isso, Fusca! Porra, Fusca! Oxi! Que tá nervosa, Fusca! Pelo amor de Deus! Tem ninguém pressionado com o negócio desse! Torcida tirando onda aqui com o técnico aqui, pessoal do Scar. Olha lá a coragem do Lucão, pessoal. É, ó, marcou falta ali, ó. Marcou falta.
Pega esquerda ali! E você usa alguma coisa! Olha, agora que eu vim ver aí, informação aí do estrapalhado do Brega, o Bruno aí tá trabalhando, né, pessoal? Dá aquela espiadazinha aí, deixou o like dele, é isso aí, valeu! Valeu, meu velho, bom serviço pra você aí, viu? Você também, de vez em quando, tá nas nossas transmissões aí. Fica aqui no meio, vai lá! Anda mais, Rael! Aí! Chutão direto no gol por ali, rapaz! Passou perto, hein? Passou perto! É, pessoal, essa é a Superliga Pernambucana de Futebol, categoria Sub-14. Tem o apoio da Secretaria de Esportes do Recife, vereador e secretário Rodrigo Coutinho, nas gestões do Gramadão. Jean Monteiro, bolas pênalti, a melhor do Brasil, a dois comunicação, visual, pessoal, são as feras que apoiam a Superliga. Vai saindo lá o Zé, fica com ela, dá uma bicuda na bola por ali, deu sorte, a bola sobrou lá com o Marcelo, muito forte, o passe já chega afastando o Gabriel, tapa do lado de lá. Abertura de bola, tentou passar mais em profundidade. Aí a bola bateu no marcador. Sobrou para o Bellator, que vem levar do lado de lá. Vem por baixo, tocado. Isso é pênalti, viu? Rapaz, isso é pênalti. Deu um carrinho por ali, foi precipitado. O zagueiro do Ska, pessoal. Foi, gente. Poderia ter até ganho na velocidade lá o Itamar, mas preferiu arriscar o carrinho. Aí, fi, arriscou e se deu mal, né, pessoal? É pênalti para a equipe do Bellator. Tem um jogador encobrindo ali, jogador do Bellator. Foi autorizado, partiu na cobrança no canto! Tá na meta! Gol! Do Bellator! É, rapaz, vacilou, o Theo guardou. Um para a equipe do Bellator. Chega João estourando tudo. E olha que a equipe do Ska tava até melhor na partida, viu, gente? A bola foi jogada lá de cá, quem fica com ela é o Joãozinho. Ele empurra o pé na bola por aqui, a bola bateu no seu marcador. Final de primeiro tempo. Final de primeiro tempo. Um para a equipe. Do Bellator, zero para o Ska Brasil. Exatamente, pessoal. Blog do Mário Flávio. Já pensasse, para pôr me der aqui. É, Madison, rapaz. E eu chamando ele de Marlon. Olha, pai. Mas vê que Zé Mané, rapaz, esse narrador. Já pensasse, mil perdões aí ao goleirão Madison. Ali que realmente paredão. Entendeu? Me desculpe aí, viu, Mário Flávio. Muito obrigado pela sua correção. No fim, valeu mesmo aí, pessoal. A Superliga Pernambucana de Futebol tem o apoio da Secretaria de Esportes do Recife, vereador Rodrigo Coutinho e secretário lá, o braço direito dele na gestão dos gramadões aqui da cidade do Recife, o Jean Monteiro. Bolas pênaltis, a melhor do Brasil, A2 comunicação visual. A gente vai dar um intervalozinho aqui, pessoal. Já nós voltamos, tá?
Vai aí, anotar aí, não? Beleza. Vai entrar um no lugar do 12. É, pessoal, a gente já está voltando aqui para a segunda etapa de partida. Essa é a Superliga Pernambucana de Futebol. É, você sabia, né, pessoal, que a Superliga Pernambucana de Futebol, ela cria oportunidades para a base, né, pessoal? Categoria aí, né, que é meio... Não é que seja esquecida, né, pessoal, assim. O pessoal trabalha muito com categorias ímpares, né? 13, 15, 17. A Superliga foi, criou aí, teve essa ideia aí, né, pessoal, de focar também aí, principalmente no primeiro semestre aí, né, pessoal, que não tem tantas competições assim, principalmente da federação aí. Então, ela abriu aí um espaço aí para a categoria sub-14 e 16. A Lampions, vocês estão sabendo, né? Lampions aí, pessoal, em julho, categoria sub-15 aí para você aí. Então, se inscreve lá no Instagram da Superliga Pernambucana, fica sabendo de tudo, pessoal. Já para você saber as informações da sua equipe aqui jogando na Superliga 14, você vai no eFute, você vai lá ou baixa o app, né? Acho melhor assim, fica até mais cômodo, né? Você vai lá, baixa o app e você fica ligadão lá como é que tá teu jogador, como é que tá a tua equipe, tudo certinho, tá certo, meu povo? Vai retornar aí o professor Wellington Batista. É, pessoal. E ele apitou, viu? Ele apitou agora nesse segundo tempo pela primeira vez. Vem trabalhando na equipe do SCAR. Exatamente. Blog do Mário Tranquilo. Aí, valeu. Obrigado, meu querido. Obrigado aí. Obrigado pelo apoio aí. E obrigado também pela compreensão. Valeu aí, blog do Mário. Flávio, sai. Tapa lá na frente e afasta de qualquer maneira a defensiva do Bellator. Dá um toque de cabeça por ali, joga a bola para fora o Anderson Luiz. Exatamente, o Anderson Luiz botou a bola para fora, arremesso manual. Aparece para jogar o Ítalo. Chega também por ali o Gabriel, pediu a bola, ele preferiu jogar a bola na frente com o Ítalo. Ela chegou lá com o Theo perdeu. Olha, pessoal, teve mudança, viu? Teve mudança. E daqui a pouco eu passo para vocês a mudança aí. Quem entrou? Aqui. Lucão. Apareceu na frente do Lucão também, né, pessoal? Dois Lucão ali. Falta ali pelo meu. É, foi ali é falta para o... Para o Scar. Entrou, pessoal, agora pela equipe do Bellator. O camisa 1, o Matheus Marcelino, o goleirão. E também o 88, o Rafa. É, saiu ali o Rafa. Entrou aqui o Rafa e o Matheus aí para reforçar a equipe do Bellator. Bola bem aberta do lado de cá, pela ala esquerda. Ele vai fazer, faz o break aí, que break maravilhoso. Joga um pouco mais atrás com o Theo. Levantou a cabeça, tentativa de passe pelo meio. A bola ficou na marcação do Marcelo. Boa abertura do lado de cá, mas está avançado. Lucas, já estou vendo daqui. O bandeirinha já foi parado. Quando o bandeirinha vai parando, o pessoal já sabe já que ele vai marcar alguma coisa. Ele marcou aqui impedimento. Estava avançado o Lucas na equipe do SCA. Já pela equipe do SCA, pessoal, quem entrou foi o camisa 26, o Miguel Monteiro. É exatamente, pessoal. Miguel Monteiro entrou aqui na equipe do SCA para dar aquele apoio. Ele chutou mal por ali, o Lucão. A bola fica lá com o Lucas, atacante da equipe do Scar. Abertura de bola lá de lá. Vai trocando passes a equipe do Scar. Tentativa de uma jogada de efeito por ali do Miguel. Pela marcação lá do zagueirão da equipe do Bellator. Mete o pé na bola, coloca ela para fora da arena. O Joãozinho. Joãozinho é pequenininho. Mas é virado na força o menino disse. Ô Richard! Esse aí são os fogos, pessoal. E você tá aqui. Teve um bocadinho que correu por aqui, pensou que era outra coisa, mas não é fogo, pessoal. Abre, mas tá assim não, né? Também não, né?
A bola tá com a equipe do Bellator. Falta, viu? Foi falta por ali, ó. E perigosíssima, meu povo. É, rapaz. Puxou a bola pelo meio ali o Marcos, foi tocado. Juizão, professor Wellington. Foi lá e marcou. Perigosa, viu? Já mostrou que bate bem na bola o atacante, o Lucas. Zé! Zé! Na barreira! Zé, na barreira! Zé! Na barreira! 4 homens na barragem humana formada pelo Matheus Marcelino. É Lucas. Na linha! Na linha! Na linha, Matheus! Meteu o pé na bola! Maravilha de batida! Espetacular defesa do goleão Matheus Marcelino! Tapa na bola, jogou lá pra fora, tiro de quina! É, rapaz, tiro de quina para a cobrança do camisa 8, Luiz Henrique do lado de cá. Jogou a bola por ali, subiu, rapaz! Ô, Lucão! Ô, Lucão! Subiu o Lucas ali sozinho, rapaz. Poderia ter feito ali, mas... É, rapaz, na sequência tomou uma bronca lá o Lucão, do professor Lucas Mairon, né, pessoal, aqui? Lucas e Mairon. Lucas? Lucas Mairon. E Mairon. Do professor Mairon aqui, pessoal, tomou uma bronca. Consigo na hora. Obrigado. É ele se ligar, né, pessoal? Grandão daquele jeito ali. Dando esse vacilo, a bola tá dentro da área. Chega bem na cobertura. A defensiva do Bellator. Recupera a equipe. O cidadão, o Bellator foi com ela. Eita, essa é de bola do menino, rapaz, por ali. Que elegância do garotão Rafa. Aí a bola foi muito forte. Ficou lá com o zagueirão da equipe do SCA, dá um tapa ali na frente. Aquele é o Miguel, faz o cruzamento na área por ali. Ô Matheus! Tá na meta! Gol! É do SCA! E o gol tem nome, hein? É! Do camisa 9, Lucas Rodrigues! Rapaz, que pichotada deu ali o goleirão, né, rapaz? Poderia ter metido a mão na bola para ela ir para meta, né, pessoal? Ele soltou nas mãos do atacante. Aí, pai, não tem perdão. Caiu molinho, molinha nos pés do atacante Lucas. Ele só fez escorar. Empurrar para o fundo das redes. A bola tá viva por ali, viu? Tá o empurra, empurra da bexiga por ali. Eita, chegou bem o Itamar. E ainda tirar uma onda por ali, mas ficou na marcação. É, ficou na marcação por ali. A bola bateu por outro no jogador. No Tel saiu. Tiro de retorno. Vem trazendo por aqui, a bola bateu no nosso Ardaime aqui, gente. Tá aparecendo aqui na sua telinha o Israel. Ele arremessou a bola lá pelo meio com o Luiz Fernando. Já chega bem o Joãozinho. Dá um tapa na bola por aqui, mas tá sozinho o Theo. Eita, quase que dava certo ali. Lucão cabeceou. A bola sobrou aqui. Ainda com a equipe. Deixa alguém pegar com essa bola aí, rapaz. Tá um perto de ganha. Agora sim. Agora sim. Vai embora o Theo com a bola. Chega o Israel. Bota o pé na bola, coloca lá pra fora. Arremesso manual. Quem tá aqui apareceu pela cobrança foi o JP. João Pedro arremessou a bola lá com o Theo. Israel cabeceou para trás por ali. A bola sobe lá com o Luiz. Correu demais, saiu arremesso manual para a equipe do Bellator.
Bellator, pessoal, Bellator Soccer, que é da cidade do Caruaru. É, pessoal, agreste pernambucano aqui presente. Também temos espaço saúde também da cidade de Caruaru, pessoal, que também está participando da competição. É, espaço saúde, parceria espaço saúde e Porto, ok, pessoal, também. E também está participando. Duas equipes lá de Caruaru, do Agreste Pernambucano, presentes aqui na Superliga Pernambucana de futebol. É, pessoal. Vai arrastando por ali o Miguel, faz o tapa no meio da área por ali, já chega a defensiva e afasta, afasta, afastou bem, viu? Montou por ali o contra-ataque, levantou a cabeça. Eita, rapaz, agora o passe por ali. Agora sim, agora ele fez certinho. Joãozinho tá na linha. O jogador Theo por ali, rapaz. Chega bem na proteção. O Everson coloca a bola pra fora, arremesso manual. Deixa, vai sair. Ítalo. Olha o segundo, Lula. O segundo. Voltou lá com o Joãozinho. Experiente, Joãozinho joga um pouco mais atrás. Olha a jogada do Gabriel por ali, pessoal. Uma finta. Empurrou o pé na bola, mas foi fraquinha demais. É, mas foi boa jogada, viu? Saiu tranquilo lá o goleirão Matheus Marcelino. Fez a defesa por ali, ficou com a bola. Arriscou um passe mais na frente. Itamar. Recuperou a equipe do Bellator, Joãozinho. Bom passe na frente com o Theo. É, o Everson pediu o apoio do goleirão Zé Carlos. Italo, Italo! Italo! Tentou um passe por cobertura. Agora ficou na marcação. Meu Deus, olha o Joãozinho, faz boa proteção por ali, você olha pra aí, olha a categoria do menino, um tapa na frente. Theo recebeu. Foi tocado ali, falta. Lula, vai trocar. Vai entrar o 99, Heitor, para a saída do camisa 77, o Ítalo. O Ítalo, pessoal, que estava marcando ali, bem ali, pelo meio, né? Estava jogando ali como segundo volante por ali, marcando bem. Bola direto pro gol, por ali, vai passando por todo mundo, não toca em ninguém. Isso é tiro de retorno. Recebe o Lucão. Jogo bem, viu? Um bolão agora. Aí, gol, Gabriel, velho. Ave Maria, quase que a bola bateu em mim aqui também. Israel arremessou a bola. Ficou com o Felipe. Sobrou lá com o Gabriel. Vai levando a bola lá, a equipe do Bellator. Deu bote por ali, o Heitor não achou nada. A bola sobrou com o Theo, carregou pro lado errado. Boa bola aqui na frente. Saiu mais uma vez o goleirão da equipe do Bellator. Já sai jogando com as mãos aqui pelo meio. Eita, rapaz, alongou demais a bola. Marcelo ficou com ela, fez o corte pelo meio, por ali, pessoal. É, rapaz, também esticou demais. Chega afastando de qualquer maneira a defensiva do Bellator. Casquinha na bola. Fez o domínio, dominou errado por ali. No ciclo central, quem foi com ela? Marcelo. Marcelo, rapaz, deu uma atacada. Aquele estofozinho por cima ali, pessoal. Ele está categoria, mas só que não foi. Faltou categoria, faltou uma coisinha. Viu? Bem, Israel. Ele deu, viu? Ele deu por aqui, vai entrando na área por ali, vai finalizar. Itamar, rapaz.
E chegou por ali o Itamar. Empurrou as suas canelas gigantescas. Meu, o menino também é grande, viu, gente? Impediu ali o arremate do atacante do Bellator. Tiro de quina. E vai trocar, viu? Já vai trocar o Bellator. Foi autorizado. Jogou a bola na área por ali. Subiu bem ali, Lucão. Rapaz, se não fosse o Everson por ali, ia endereço certo, viu? Bateu nas costas do Everson. Recupera a equipe do Bellator. Cresceu agora no jogo a equipe de Caruaru. Tapa na bola por ali, vai dar voltando. Eita, foi direto no gol. Aí direto no gol ficou fácil, né? Direto no gol ficou fácil. A bola jogou aqui na frente. Lucão cabeceia. A briga dos dois Lucas ali pelo meio no círculo central. Jogador da equipe do SCA ficou com ela. Na sequência, o passe foi muito fraco, perdeu por ali. Vai levando dessa vez a equipe do Bellator. Eita, rapaz. Everson disse é por ali que a bola vai, rapaz. Vai entrar, pessoal. Vai entrar, vai entrar. Vai entrar o camisa 80, o Matheus, para a saída do Theo. E o camisa 11, o Pedro. Meia, meia, que é outro. E aí, Fabiano, tudo bem, filho? E saiu também, pessoal, pela equipe do Bellator, o camisa 10, o Zé Fernando. Bola lançada, eita, rapaz! Goleirão deu um tapa na bola por ali, rapaz, pegou no peito do Matheus e saiu, pessoal. Já pensasse, rapaz, o menino entrou agora. Já pensasse se ele fizesse o gol. Eita, menino, esse tem estrela, viu? Esse tem estrela. Bola foi lançada. A frente já recupera a equipe do Bellator. Tá dentro da área. Fez o cruzamento. João foi muito fraquinha. A bola ainda sobrou com o Heitor por ali. João mais uma vez. É bloqueado. Marcelo grandão por ali. Fica na frente do João. Lá vai, vai, João. Vai, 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 Joãozinho. Vai, Joãozinho. Disputa de cabeça com ele ali, Joãozinho. Vai perder pra ele. Oxe, eu sou mais tu, Joãozinho. Ah, pai, o Marco. O Marcelo, rapaz, tem quase 2 metros de altura. Joãozinho tem 1,20m, meu. Ave Maria. O juizão disse que a bola e a mão estava colada ao corpo. Então, tá tudo certo por ali. A bola sobra lá com o goleirão da equipe do Bellator. Jogou a bola lá na frente com as mãos. Tem força o menino, viu? Chega lá no Joãozinho. Levantou a cabeça. Olha lá a partida do lateral. Fez o corte por dentro, por ali. Já chegou na marcação. Mas o jogador da equipe do Bellator, do SCA, recupera. Que passe de 3D da frente. Aí foi muito forte. Foi muito forte por ali. Pessoal, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa teu like. E para comentar, você tem que ser inscrito. Tá ok, pessoal? Espera um minutinho aí, pessoal. E diz para quem é tua torcida, pessoal. Diz aí. Olha, minha torcida é para o SCA Brasil Recife. Não, minha torcida é para o time do Agreste. É o Bellator Soccer. Pois é, pessoal. Vai lá. Deixa a tua história aí que a gente conta aqui. Tá ok, pessoal? Esse é o canal Jogando Fácil, Sonhando Alto. Parceria com a Superliga Pernambucana de Futebol. As transmissões, pessoal, dos jogos da Superliga são pelo canal da Superliga Pernambucana de Futebol. Quem transmite lá também sou eu aqui, esse que vos fala. Tá ok, pessoal? Mas a parceria, a gente falou aqui com o presidente, porque senão a gente vai ficar sem conteúdo do nosso canal, para ele não ficar parado. Então a gente pediu aí o apoio dele aí, e ele nos cedeu alguns jogos aí no decorrer. Mas o mundo geral é a Superliga Pernambucana. Tá em campo, pessoal, camisa 19 da equipe do SCA, o Luiz Arthur. É, entrou agora pela equipe do SCA. Aquele é o Everson. Ele abriu do lado de cá uma jogada ensaiada. Israel. Chega dois por ali na marcação. Lucas, ô, rapaz. O Lucas, rapaz, se atrapalhou por ali. Aí ficou mais tranquilo para a equipe
do Belator com o Lucão, botou a bola pra fora. Tiro de quina. Tiro de quina. Aquele é o Anderson. Jogou a bola lá na área, por ali, no segundo pau, cabeçada por ali, pediu não e é pênalti. Penalidade máxima, meu povo. É, meu amigo, minha amiga, sem nem pensar, uma vez, já viu e marcou o professor Wellington. Torcida do SCA é forte aqui, ó, pessoal. Eles treinam aqui, né, pessoal? Tem o apoio da comunidade também, né, gente? Aí tem esses fogos aí pra comemorar. Foi autorizado. Ele bateu! Tá na meta! Luísca! E o gol tem nome! De pênalti! Bateu com muita tranquilidade e categoria, o camisa 10. Anderson Luiz! Virou! Virou! Foi! Vira, vira da equipe do SCA aqui pra cima do Belator. Tapa pelo meio, por ali. A bola foi lançada, saiu lá o goleirão, saiu de cabeça. Anderson pode dar um tapa por sim. Aí! Ô, Matheus! Matheus, não! Não! Tá no chão o goleirão. Trombada por ali, pessoal, pediu atendimento. Olha o nosso bombeiro civil. Tá lá o nosso bombeiro civil, o Roger dando apoio lá, o goleirão. Deu moral, delegado. É isso. Eu vou deixar o delegado Igor. Apoio total aqui, pessoal. O Igor aqui. Dando aquela moral. A gente aqui, a gente precisa de escalação aí, fez um. O pessoal chega atrasado, aquele negócio daí, a gente tem que pegar as escalações com eles aqui, pessoal. Porque às vezes não dá pra pegar na hora, né, pessoal? Aí ele vem aqui e dá aquela força a gente aqui. Então, muito obrigado aí ao Igor. É, meu amigo, minha amiga, Superliga Pernambucana de futebol. Tem o apoio das bolas pênaltis, a melhor do Brasil. Secretário e vereador do Recife, Rodrigo Coutinho, Jean Monteiro. É. A gente diminuiu aqui, pessoal, a nossa mechã aqui, pessoal, né? Porque disseram, ó, tem um que saiu daí, sai, tira esse daí, entendeu, pessoal? Então a gente diminuiu aqui a nossa mechã aqui. Beleza, pessoal? No momento, dado parada para hidratação. É, pessoal, a lutada vai aqui molhar a boca e hidratar os rins aqui, que é muito importante. E você, pessoal, aí nesse calorão que tá aí. Recife é calor, né, pessoal? Recife é calor o tempo todo, né? Então, se hidrate, pessoal, se hidrate aí, porque o negócio não é fácil não, viu, gente? Só aí pra perder um rim é rapidinho aí, eu mesmo só tenho um. Isso, é. Então vocês ficam ligados aí nesse negócio aí, hidratação aí, pessoal, hidrata bem os jeans aí, entendeu? Água é vida. Dois a um, pessoal. SCA virou o jogo. Aqui na categoria sub-14 da Superliga Pernambucana de futebol. É. E a gente está aqui na Arena Bueirão. Campo reformado
há pouco tempo aqui, pessoal, era terrão aqui, ó. Eita, era terrão. Aí o pessoal veio aqui, a prefeitura foi, jogou aqui esse gramadão, né, que ficou muito massa aqui, pessoal. Melhora muito o futebol, né, pessoal? Aqui tem horário para todos aqui, pessoal, entendeu? Horário para os mais novinhos, para os mais velhinhos, né? Para a Superliga aqui, para outras competições aqui que o pessoal está fazendo. Tá ok, pessoal? Coragem, pessoal. Coragem para jogar. Entrega. Coragem. Lucão. Outro lá com o goleirão. Recebe de volta o Lucão. Meio que num aperto por ali. Aí, Rael. Aí tu enfraquece a amizade, Rael. Uma amizade não, de vários anos. Não, não, levanta. Levanta, Lucão. Professor pede para Lucão levantar, rapaz, mas eu acho só quem vai levantar Lucão ali é o guindaste. Ô, Filipinho! Filipinho, manda ele levantar lá, cara! Felipe, Felipe, se não dá, manda tirar o Lucão aí e a gente continua o jogo. Então encosta ele logo. É, pessoal, não tem condições de jogo o Lucão. Sentiu ali o joelho. Ou não, vai dar. Bateu, vai dar. Bora, bora. Vai dar. Sentiu ali, se recuperou. O professor Mairon aqui agradeceu muito. Pessoal, aí, coragem pra jogar, cara. Tem muito tempo ainda. Ô, Biel, pede a bola, Biel. Coragem, velho. Ei, Felipe, Matheus. Trabalha a bola do lado de cá, muito forte. Bola correu demais, não conseguiu ficar com ela o Filipinho. Israel arremessou a bola aqui na frente e recupera a equipe do Bellator. Foi tocado o Matheus. É falta. O professor já está dizendo, deixa a bola por aí, senão vai voar cartão amarelo. A garotada já se ligou na parada. Já já, pessoal, a categoria sub-16, as mesmas equipes por aqui. É, só vai mudar mesmo o juiz central. É, será o Dávila, pessoal. A bola foi lançada na área por ali sozinho. Que defesa do goleiro! Rapaz! Cabeçada espetacular do Lucão. E que defesaça do Zé Carlos. Tá registrado, Zé. Tá registrado aqui, meu filho. Pode se orgulhar dessa defesa, viu? Ele, meu furo ali, deu uma tapa na bola, sobrou na entrada da área. Afasta de qualquer maneira o Matheus. A bola sobra aqui com o Lucas. O goleirão saiu e saiu bem, viu? Saiu bem. Saiu bem por aqui. Montou um contra-ataque a equipe do Bellator. Vem trazendo aqui. Chega mais forte. O Luiz. Só na bola do Luizão. É arremesso manual. Jogou a bola lá com o Matheus. Afasta ali o Israel. Tira a mão dele, tira a mão dele. Isso. É nosso, hein? É nosso, hein? Troca de passes aqui do lado de cá. Pelo meio, isso é foto, não. Deu vantagem lá o juizão. Girou o corpo, perdeu o espaço. Teve que abrir do lado de lá. Abriu certinha, jogou a bola lá com o Joãozinho. Ele já fez o break, cortou para o meio. Foi tocado por baixo, falta! Falta por ali. Rapaz, e Joãozinho tava de lateral, agora ele é ponta, meu filho. Ele tá dando trabalho lá na frente, viu? Joãozinho é perigoso. Chegou por ali o Gabriel. Ajeitou a preciosa para jogar na área, viu? É,
Vai buscar lá o Lucão. Já tá com ele e o Itamar. Vixe, é perigo, viu? Joãozinho, vice. Oi! Joãozinho fez o levantamento, apareceu por ali o Itamar. Itamar chegou empurrando por ali, mas o João disse que é apenas. Pessoal, vai trocar. Arremesso manual. Lucão. Jogou a bola na área por ali, a bola tá na entrada da área, chega batendo por ali, tem um jogador no chão. Tem um jogador no chão por ali. Joãozinho, joga a bola lá de cá, chutou por cima por ali. Canal jogando fácil, sendo alto. Imortalizando os lances da base. Levanta, senão vai levar o amarelo. Levante, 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 senão vou dizer ele. Então vem-se embora, vem-se embora. Vem-se embora. Vem-se embora. Eu tô aqui, não. Não. Calma. Queria dar uma de João sem braço. Não. Tu quer vir pra esse cabelo branco aqui, menino? Tu tá sei lá, ainda longe. É, só foi boa agora. Pessoal, saiu o Lucas e entrou agora o camisa 14 aqui, pessoal. Ele tá cara a cara. Tentou o chute aí, foi fraco. O Cidê só tava por cima, viu, pessoal? Então tava fora, ele veio bem, viu? Lá o Ítalo Matheus, é, pessoal. Agora sim, o Ítalo Matheus tá em campo. Lucão abriu do lado de lá. Vem trazendo o Gabriel. Joãozinho recebe, levanta a cabeça. Chega lá com. Eita, rapaz, chega lá com ele. O Itamar roubou a bola. Ela fica com a equipe do Belator. Boa jogada. Na linha de fundo, tento. Ai, não. Ai, não. Ai. Dois atacantes lá esperando o lançamento. Ele foi tentar. Aí, pessoal, a gente sorriu aqui porque o jogador caiu aqui, né, pessoal? Era a saída dele, né? Aí o juizão, o bandeirinha se ligou aqui, o Dávila disse, rapaz, tu quer dar banho no meu cabelo branco, é, rapaz? É, respeitar o cabelo branco do caba, né? No final aqui saíram os dois rindo. Bola lançada na frente por ali, vai a equipe do Ska. Bem demais ali, olha a saída do garoto. É, rapaz, e foi tocado ele ali, viu? Mas o juizão deu vantagem. Boa saída ali do Matheus. Olha aí, ele recebeu a bola, viu? Levantou a cabeça, já fez um corte. Vem trazendo a equipe. Eita, rapaz, abertura mal demais por ali. Vai trabalhando lá de cá a equipe do Ska. Israel vai chegando na linha de fundo, vai fazer. Eita, Israel! Anda, anda! Ô, Rafa! O pé de Israel foi bater lá do lado de lá. A bola foi pra linha de fundo por aqui, mas o pé dele foi lá do outro lado, né? Lá depois da grande área lá. Recupera a equipe do Belator, vai tentar um arremate por ali. Rapaz, eu vou dizer, viu? Pessoal do esporte tem que trabalhar muito na finalização aí, viu, gente? É. João, vai buscar! João! Júlia Anderson Silva, né? É isso aí, sub-16 já. Logo depois aqui do joguinho, a gente. Depois desse jogo aqui da equipe. Do sub-14, né, pessoal? Logo depois aqui, acabou, a gente finaliza esse link aqui, já entra com outro link aqui no canal Jogando Fácil, Sonhando Alto. Tá ok? Então, já a gente começa com a categoria sub-16. É. Olha aí, pessoal. Tá na França a Júlia. Olha aí, gente. Sucesso, hein? Abraço aí pro pessoal que tá de longe aí na torcida para o Ska aí, né, gente? 2-1 vai vencendo a equipe do Ska, do Vira-Vira. Vai torcendo aí a Júlia, que tá lá na França, torcendo para a equipe do Ska Brasil, filial Recife. É, gente.
a equipe do SCA em sua matriz, lá em Santana de Parnaíba. Pois é, pessoal, tô ligado. Viu? Cidade belíssima, lá em São Paulo. E tem seu presidente, o pentacampeão, o Edmilson. A bola foi lançada na área, direto no gol. É, direto no gol por ali, pessoal. Fez a defesa, jogou aqui na frente, querendo buscar um contra-ataque. Chega bem na cobertura, dá um tapa na bola, afasta lá de cá. A bola continua com a equipe do SCA. O Israel chuta a bola em cima do JP. Ela saiu, é arremesso manual. Israel já cobrou. Trinta e quatro minutos de jogo. Esse é o segundo tempo de partida. O professor Wellington vai ver o que está acontecendo ali com o jogador, com o goleirão. Esta é a Superliga Pernambucana de Futebol, que tem o apoio do vereador Rodrigo Coutinho, vereador e secretário de esporte, viu, pessoal? Ah, espera aí. Jean Monteiro e bolas pênaltis, a melhor do Brasil. Exatamente, pessoal. Aí, gente, você vai lá, se inscreve no Instagram a perder. Bola pelo meio, por entrada, faz a finalização, defesaça do goleirão. É, rapaz, teve a oportunidade de ampliar o placar. O Ítalo. Ó, foi lançado aqui lá de fora. É arremesso manual. E é, cadê? Vocês estão onde aqui na França aqui? Cadê? É, sobe! Sobe! Ai, meu Deus do céu! Linha de fundo, faz o lançamento por ali, a bola ficou na marcação. Vai sair o camisa 7, o Itamar Lopes, para a entrada do camisa 17, o Gabriel José. Acerola! Desce! 8 e 10, mais atrás. Vai lá, acelera, vamos! Sobe! Bola foi lançada na área, cabeceia ali para a entrada da área. Chega batendo por ali, defesaça! Mais uma do goleirão, Zé Carlos! E ele tá ganhando o jogo e ele quer jogo, viu? Ele quer jogo. Meteu a bola aqui do lado de cá. Vai chegar lá no 1-1. Ainda com a equipe do SCA, passou... O Gabriel por ali meteu a bola na área ali, pessoal, muito fraquinha. Voltou de novo, cabeceia. Tá viva ainda, um voleio. A bola subiu demais. É, rapaz, um voleio ali do Miguel. Mas a bola saiu. Mandou voltar a saída de bola. Mandou voltar, a bola tava rolando, né? Abre, João! Aí, apanhou! É, o João Gabriel do SCA Recife já tá com a torcida na arquibancada virtual por ele aqui, ó. É, o papai dele tá conectado no jogão aqui, pessoal. A gente vai finalizar esse link aqui, tá ok, pessoal? A gente entra com outro link. Tá ok, pessoal? Vem, João! Pra gente fazer os nossos ajustes aqui, né? Tem que trocar de operadora, pá, tudinho, vocês sabem, né, pessoal? O negócio aqui é dados móveis, negócio aqui é complicado. Oportunidade de bola do SCA, Israel quer matar sua torcida do coração. É, vai chegando por ali mais uma vez a equipe do SCA. A faixa e recebeu a falta por ali, viu? Na passagem, um bom encontrão por ali. É falta. Felipe, vem!
agora à noite aqui, pessoal. Vamos ver como é que tá os refletores aqui, né, pessoal? Tá rochedo com... Lá da campinha do Barreto, né, pessoal? Campinha do Barreto, lá a iluminação lá é muito boa, né? Algumas falhazinhas por ali, né? Ninguém é perfeito também, né, gente? Pessoal, meu público é diferente do privado, né? É boa, mas... Direto no grupo ali, fez a defesa, tranquilão, goleirão. Final de jogo! 2 para a equipe do SCA, 1 para o Bellator. É, meu amigo e minha amiga, muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua audiência e sua paciência. Já, já, a gente volta com a categoria Sub-16. Tchau, meu povo, até já, já, vice. Não esquece de deixar teu like e se inscrever no canal.